Sempre estadual com a Bertolitino. Deputado, será que está na Assembleia, está tendo uma movimentação mais intensa? O senhor está sendo mais ferrenho na oposição? E também hoje nós temos até que não é muito hora de falar sobre isso, nós estamos tendo o aniversário da Divinópolis, mas traça um panorama aí de tudo isso que eu falei. Primeiramente, parabéns a todos os divinopolitanos, 104 anos de história de grandeza, né, de pessoas boas que já passaram aí por Divinópolis e tantos que vivem aqui hoje. Parabéns, Divinópolis, nossa querida terra do divino. É muito importante a gente estar aqui hoje festejando essa data tão importante. Falando de Assembleia Legislativa, sai de Divinópolis para a Assembleia. Né, hoje nós passamos um momento tenso na Assembleia Legislativa. Né, o governador Fernando Pimentel está sendo investigado numa operação que chama Acrônimo. Essa operação já teve um delator, que é o Bené, é um empresário amigo do governador, que foi pego com R$100 mil na época da campanha, vocês lembram muito bem, em Brasília. E esse delator Bené já falou muitas coisas que aconteceram durante a campanha, envolvendo várias empresas e também políticos de Minas Gerais, deputados estaduais e também alguns deputados federais. Então essa delação já vai ser aberta, ela já está homologada. Assim que ela for aberta, né, o governador passa a ser mais investigado ainda, já está bastante próximo de se tornar réu, mas também tem alguns políticos ligados, pelo que eles se falam, né, ao Partido dos Trabalhadores, que também foram delatados nessa delação. Então a coisa deve esquentar mais o clima na Assembleia Legislativa. Se acontecer do governador virar réu, ou seja, o Supremo Tribunal de Justiça aceitar a denúncia, que já está sendo investigado, aí fala para o Constituição Estadual que ele tem que ser afastado do cargo. O advogado do Pimentel alega que tem que ter votação na Assembleia por 2/3 para ele ser afastado. A Constituição é clara, diz que a partir do momento que o governador se tornar réu, qualquer governador, e não o governador Fernando Pimentel, qualquer governador do Estado de Minas Gerais, ele já deveria ser afastado do cargo. Para quê? Para que ele possa se defender fora do mandato como governador. Que é verdade que quando você vira réu, você já está muito próximo da condenação. Então o que acontece? O governador próximo da condenação e governando o estado do tamanho de Minas Gerais, então realmente esse problema pode ainda se tornar muito maior. Ações podem ser feitas sem muita cautela, sem muita condição de serem feitas. Então, portanto, o que é falado que o governador tem que ser afastado. Mas se precisar da votação, também nós estaremos lá para votar. Se Deus quiser, teremos os 2/3. Meu voto é pelo afastamento, porque eu acho que o governador tem que se defender fora do cargo do governador. A Assembleia não vai estar tirando o governador do posto, vai estar afastando para ele se defender. Se não for comprovado nada contra ele, ele retorna pelo Tribunal de Justiça Estadual. Se for comprovado, o próprio tribunal já cassa, então a cassação vem do Tribunal de Justiça. Deputado, o que o fez assim mudar de posição ou ter um realinhamento do seu posicionamento? Porque logo no início do governo, o senhor colocou uma posição mais centro, mais independente, e neste momento o senhor está se colocando já como uma efetiva oposição. O que o tornou a se tornar? O que fez para o senhor se tornar a sua oposição? É muito simples, Geraldo. Quando você entra no mandato, você tem que ter aquela esperança que Minas Gerais possa proteger. Eu não posso trabalhar com quanto pior, não. Eu tenho que trabalhar com o melhor. Né? Se o governador realmente fizer as boas ações, ele está do lado, independente do partido que ele esteja. E assim também no município, em todo lugar. Né? Eu não concordo com posição por oposição, não. Por isso nós optamos em estar no bloco intermediário, né, do qual você não é na situação de oposição, mas tinha a sua independência. Porém, quando começaram as votações, iniciou no projeto ICMS. Eu vou ter que contrário ao aumento do ICMS. Não é momento de aumentar imposto. Aí o governo já ficou um pouco diferente comigo. Algumas ações aqui, inclusive do Hospital São José, do Hospital Regional, né, que nós estivemos presentes, mas foram priorizados alguns deputados mais próximos da base deles, da base do PT. E também causa estranheza, porque nós tivemos a votação de nós com quase 25 mil votos, e na hora de estar discutindo, apesar de estar na mesa, mas as ações eram repassadas para alguns deputados que eram base do governo, que também já me causa alguma estranheza. Não é forma que eu entendo, tem que ser o trabalho. E aí me
vieram algumas denúncias feitas na Assembleia. Por exemplo, das carteiras escolares, que eu denunciei no Tribunal de Justiça e também no Ministério Público Estadual e no Tribunal de Contas do Estado, e já foi suspensa pelo Tribunal de Contas de superfaturamento. E aí eu vi que realmente é um governo que a gente não pode dar crédito. É um governo que pensa realmente em beneficiar aqueles que estão próximos, e isso com dinheiro, com propinas, igual tem sido feito. Então nós temos que estar lá realmente fiscalizando, que é o nosso papel. Essa questão das carteiras escolares, que eu já consegui baixar de R$210 cada uma para R$180, já foi um marco para mim de saber que o governo pensa só realmente em arrecadar de formas escusas. Portanto, denunciamos essa compra do pregão 01-2015, e já foi comprovado pelo Tribunal de Contas que tinha subfaturamento, que tinha cartel de empresa, por isso que ele está suspenso e não pode ser comprado, porque o preço era maior do que era trabalhado em todo o Brasil. O preço, portanto, ia para algumas pessoas, que aqui a gente ainda não sabe quem, mas estamos investigando, né, que ia ser dividido lá entre os pares do governador. Isso a gente não pode admitir, jamais. Por isso nós entramos, já baixou o preço, já foi para 180 e agora não tem mais divisão, e o preço é o que é feito no mercado. Mas ainda tem outros problemas desse pregão. Tem problema de cartel de empresa que estamos averiguando, estamos investigando, já colocamos na Polícia Federal. Essa situação ainda vai muito à frente. Vamos entrar com a CPI já na Assembleia, já assinei ontem, de ações referente à Operação Acrônio, e já estamos montando também a CPI nas carteiras escolares, do que nós estamos chamando de carteirão do governo de Minas, que perpassa Minas e vai para o todo o Brasil, aonde tem PT, tem a mesma forma de compra de carteira. Um absurdo. E o Brasil não pode continuar dessa forma, muito menos Minas Gerais, que é um local onde tem lei. E outra, a esposa do governador também, que ele nomeou, eu fui um dos autores da festa pedindo a retirada da esposa do governador, porque ela também é investigada na Operação Acrônio. E quando ela vira secretária, ela passa a ter político privilegiado. E eu sou contra, até para político. O posto privilegiado deveria acabar com todas as áreas. O político também não tem que ter posto privilegiado, não. Ele tem que dar é certo. Muito menos a esposa do governador, que já está sendo investigada na Acrônio. Por isso nós entramos na ação. Ela foi nomeada na quinta e na terça-feira. O Tribunal de Justiça já deu a saída dela, exonerando. Portanto, um ganho.